Ah, vai tomar no cu. Um bagulho bruto, véi. Louco, véi. Mano do céu. E aí, mano, hoje eu vou fazer o primeiro vídeo aqui no Warzone 3. Eu dei uma jogadinha bem de leve e o jogo tá bem fluido, tá gostosinho. Caraca, não esperava. Eu fiz duas classes aqui, essa daqui é de Cat. Aí tem a Uzi, que eu uso de secundária, a Uzi que eu uso. E também tem a MCPR, que na minha opinião, a MCPR é melhor do que a Cat. Só que só mata com a HS se você usar esse carregador explosivo. Velocidade de bala é horrível, sabe? Só serve pra ela bem pertinho mesmo. Só que o bom da MCPR é que ela não tem tanto flint, mano. Se tu usar esse daqui, ó, resistência de recuo dá 50% a mais de resistência de recuo. Aí você toma bem menos flint, sabe? O cara vai atirar e tua mira não vai ficar indo pra lua, vai ficar mais paradinha. Muito bom pra jogar agressivo, dando quickscope, etc. Aí eu vou tentar jogar uma com cada. Uma com essa daqui e a outra com a Kat. Então é, vamos tentar amassar sem ser amassado, se possível. Eu vou de gordinho verdinho, porque... É, mano. Esse daqui é o clássico, mano. Não tem como, não. Aí, beleza. Segunda tentativa. Primeira, mano, até que eu peguei aquelas killzinhas da hora, só que não fluiu nem um pouco. Mas no geral, cara, a movimentação tá muito delicinha. E a gameplay em si tá muito boa, mano. Só que eu acho que eles tinham que aumentar o número de player. Tá faltando aquela freneticidade, sabe? Não sei nem se é assim que se fala, mas... Beleza. Ué, caraca, eu pensei que o vidro tava aberto ali, mano. Nossa, tipo, a velocidade de movimento aqui parece que tá mais alta que no multiplayer até, não sei. Ah, calma, deixa eu pegar uma arma. Tô andando com a pistolinha no meio da aberta aqui. Pô, eu não sei. É, talvez seja porque eu ainda não conheço o mapa muito bem. Mas eu queria que fosse um pouco mais frenético, sabe? Tentar ir pra cima dos caras. Tem uns caras aí aparecendo aqui já. Nossa, mano, a velocidade que o boneco sobe nas coisas. E dá pra correr deslizando, né? Correr deslizando, dá pra passar a plaqueta deslizando e tudo mais. Nossa, ó, fluidão, velho. Delicinha, velho. Se pá, mano, se continuar assim, talvez eu faça mais uns vídeos. É, igual eu fazia na época do Vanguard lá, jogando com os amiguinhos, tá? Essa parada eu não entendi muito bem. Acho que todo começo de partida solta um advance. Né? Oh. Caraca. Mano, essa movimentação. A movimentação tá muito clean, cara. Você é louco, mano. Tem um cara ali já. Oh, eu tô batendo nas paredes até, mano. Eu tô achando que tá mais alta, assim, a velocidade de movimento aqui. Mano, eu tô vendo coisas... Ah, não tá aqui. Ah, beleza. Coitado desse cara, né? Oxi, não é o mesmo cara, não. Você quer o mesmo cara? Deixa eu tentar dar uma voltinha por aqui. Um cara ali no meio, mano. Foi que eu não enxergo nada por essas miras. Tem que pegar alguma arma que tenha mira. Tem que tomar cuidado com os gordinhos verdinhos, velho. Principalmente porque eu tô usando um também, né? Aí do nada chega um gordinho verdinho como... ensaboando a milhão. Tem um cara atrás de mim. Mano, tá muito gostosinho de andar pelo mapa. Sair arrastando a bunda no chão. Ah, tentar pegar o loadout. Com certeza que vai ter cara camperando aqui, né? Não tem, milagre. Ah, tem sim. Nossa, peguei a classe errada, beleza. Mano, tem um bagulhinho no chão ali que eu já travei nele duas vezes. Nossa, susto. Segura. Beleza, ninguém viu, ninguém viu, ninguém viu. Dando tracking no... Mano, teammate, velho. Como assim, mano? Tá, aqui... Mano, se fosse igual tá sendo agora... Ó, tiro de todo lado, agitadão, até que pá. Mas eu acho que precisava de mais player, velho. Mano, cadê os caras, velho? Essa movimentaçãozinha deliciosa. Ó, travei de novo no bagulho. É uma lâmpada. Tiro no pé. Boa. Mano. Demora. Ah, tem um cara aqui. Caraca, que rasgo. Vem. Só sumiu mesmo.
Tá aqui, tá aqui. Não, não era o mesmo cara ainda. Que isso, velho? Mano... Velho, da onde que saiu tanto cara? Tá, essa partida... Mano, se as partidas fossem tipo essa... Aí sim. Tá, essa daqui já foi melhorzinha, mano. Foi melhorzinha. Eu tenho que aproveitar agora, tá ligado? Como foi minhas primeiras partidas, os lobbies ainda tão de boa, né? Entre aspas. Mano, eu queria puxar solo, só que o solo tá com rotação do mapa antigo, do Warzone 2, nada a ver o bagulho. Aí, né? Eu queria jogar nesse mapinho. Ô, louco. Vem, então. Vem. Caraca. Aí sim, mano, a acessibilidade no avião fica muito alta. Deu só um toquinho, o negócio vai pra lua. Os caras estão marcando a caçada ali. É ruim ficar enchendo o esquadrão aleatório, né? Só que também se eu for pegar pra ir solo versus squad, sinceramente, eu não tanco. Eu teria que estar jogando muito pra fazer isso. Os caras estão caindo mal longe, né? Vai tentar lutear pra pegar o loadout logo. Aproveitar que eles estão aqui, né? Olha o que tem aqui. Só arma exótica, mano. Vai pegar caçada. Já dá pra... Ah, sniper é boa. Esse sniper ela tá matando com um tiro na cabeça, né? Sem precisar de bala explosiva. É a única. Só que é mó lentona. Aí é meio broxas. Um monte de esquadrão aleatório é isso. Demorou uma cota aqui pra conseguir. Ah, pelo menos os caras dropou o bagulho. Ainda não dá. Aí, beleza. Já pegar e sair daqui, eu acho que vou sair sozinho mesmo. Fazer o quê? Os caras estão jogando mó safe, mano. Pegar esse loadout aqui. Eu joguei com a MCPR na outra, né? Sem querer, mas como eu falei que ia jogar com as duas, então já queimou uma. Dá uma reposicionada aqui. Ó, respira. Tentar prestar um pouco mais de atenção no jogo, né? Eu fico falando e não tô, nem olho o que eu tô fazendo direito. Acho que tem um cara aqui em cima, né? Eu vou avançando sozinho mesmo. Deixa eu ver aqui. Ó, oh, que fofo. Ó, oh, mano. Boa. Ah, mas que tiro, velho. Poxa, o teammate passou na minha frente, eu nem vi, velho. Tava brisando ali. Tem mais cara ali. Boa. Aí sim. Eles devem estar de stealth, né? Ah, beleza, que eu tomei stuck. Se ferrar, velho. Ah, mano, na moral, qual a sorte. Ah, o teammate derrubou, finalizou ele. Mano, ele vai embora. Beleza, entendi, tá? Muito obrigado, velho. Caraca, eu me senti abandonado, velho. O maluco, do nada, era só dar uma clicadinha em mim. Não. Não vou com a sua cara. Gostei, mano. Tem dois aqui, ó. Tenta dar um rushadão nos caras. Brabo. Isso é os malucos falando, né? Chat de proximidade. Que eu tinha mutado os teammates. Oh! Brabo. Tem mais um aqui. Dá reload e dá um rushadão nele também. Sem medo. Sem medo do perigo. Não sei é como. É foda, viu? Cadê, mano? Ah, tá ali. Beleza. Tentar rushar igual um louco aqui. Mano, eu levantei a mira na cabeça dele. Mas não foi o suficiente, pelo visto. Cara, mas eu jurei que tinha sido HS, velho. Nossa! E esse flint? Caraca, minha mira foi pra lua, velho. Gostei, tá? Gostei, mano. Faça mais. Boa. A safe vai fechar aqui no armazém, né? Tentar descer pra cá. Mano, não tem saída. Mano, essa janela aqui, ela não gosta de mim, não, velho. Eu que vou... Ah, eu sempre erro a janela, velho. Não tem como. Tá, tentar... Tem um cara aqui. Tentar dar uma rushada pra cá. Na real, se eu ficasse ali, ia ficar mais de boa, né? Mas... Tanto faz, mano. Não consigo ficar parado no lugar, mas... Tem mais um cara aqui.
Boa! Aí sim, mano. Primeira vitória no joguinho. Cara, a partida tava paradona, velho. Os malucos que eu peguei aqui no meu time, eles caíram mó longe. Mas, no geral, tá gostosinho o jogo. Ficou melhor do que eu pensei que seria, sabe? Ó, gordinho verdinho, mano. Gordinho verdinho. Supremacy.